Olá, turminha do primeiro ano, sejam todos bem-vindos à nossa aulinha de produção de texto. Hoje vamos ter o nosso conteúdo, que é gênero, acrosta, e vamos também fazer, juntamente comigo, vamos responder o TD de produção de texto. A tia vai explicar o TD para vocês responderem em casa, tá bom? Vamos dar início primeiramente com a explicação do nosso TD. Todo mundo pega o TD de produção de texto, lápis e borracha para a gente responder juntinho, tá bom? E em seguida a gente inicia com o nosso conteúdo de hoje. Primeira questão. Leia a parlenda, circule todas as palavras que tenham ser e depois copie-as. Vamos lá. Corre cutia, é o nome da nossa parlenda. Corre cutia na casa da tia. Corre cipó na casa da avó. Lencinho na mão caiu no chão. Moço bonito do meu coração. Então, essa parlenda, né, que a gente acabou de ler, você vai procurar nela palavras escritas com a letrinha C, essa letra que está em destaque. Como, por exemplo, vamos circular a palavra corre, que tem a letrinha C. Cutia, também circula. Casa, também. Cipó, corre, não precisa repetir, porque já circulou uma vez, não precisa circular outra vez. Casa também está repetindo. Caiu, também está escrito com a letrinha C. Chão, também. E coração. Circulamos, tá bom? A tia pediu para copiar, mas não precisa copiar, porque a gente já circulou, tá certo? 2. Encontre no texto palavras que rimam com tia, avó e chão. Tia rima com cutia. Então, eu vou escrever aqui no quadrinho a palavra cutia. C-U-T-I-A. Cutia, porque rima com tia. A palavra avó rima com cipó. Vou escrever a palavra cipó. C-I-P-O. Acento agudo no O. Escreve aqui embaixo no quadrinho da avó, que rima com cipó. E a palavra que rima com chão, eu vou escrever aqui a palavra coração. C-O-R-A-C-A-O-T-I-O. Coração, vou escrever aqui embaixo no quadrinho do chão, porque ela rima com essa palavra, tá bom? Terceira questão. Corre cutia na casa da pia? Não. Da tia? Sim. Então, vou marcar um X aqui. Quarta questão. Leia e complete as frases substituindo os desenhos por palavra. Vamos lá. A, aranha, arranha, a, jarra. Então, aqui eu vou reescrever a frase escrevendo o nome das figuras. A, aqui vou escrever a palavra aranha. A, R, A, N, H, A. Aranha. Arranha a jarra. Escreve aqui a palavra jarra. J, A, R, R, A. Jarra. Próxima frase, letrinha B. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Vou reescrever agora a frase, escrevendo o nome das figuras. O, escreve a palavra rato. R, A, T, O. Rato roeu a roupa do rei. Vamos escrever a palavra rei aqui na linha. R, E, I. Rei de Roma. Letrinha C. É a rainha raivosa roeu o resto. E a rainha raivosa roeu o resto.
Reescrevendo a frase. I, A, palavra rainha. R, A, I, N, H, A. Rainha, você vai escrever aqui. Raivosa roeu o resto. Letra D. Um sapo dentro do saco. Repetindo a frase. Um, escreve aqui na linha a palavra sapo. S, A, P, O. Sapo dentro do saco. Palavra saco. S, A, C, O. Saco. Quinta questão. Pinte apenas os desenhos cujos nomes terminam com o mesmo som de balão. Vou pintar aqui o balão, coração, porque rima com balão, fogão e caminhão. Não pinto bola, só as que terminam em ão, tá bom? Balão, repetindo, balão, coração, fogão e caminhão. Sexta questão. Qual destes livros de literatura infantil estamos estudando? Circule. Temos aqui o livro Uriel e a Fada Faladeira. Qual desses dois a gente está estudando, finalizando ele? Uriel. Então, vou circular o livro de paradidático Uriel. Esse aqui. Sétimo. Como se chama o título do texto que estamos estudando? Acabei de falar. Uriel. Esse nomezinho aqui, ó. U-R-I-E-L. Uriel é o título do texto, tá bom? Na sétima questão. Oitava questão. Desenhe abaixo o animal que faz parte da história. Aí a gente vai desenhar. Olha aqui. Quem faz parte da nossa historinha? Quem é ele? O esquilo. Muito bem. Então, vou desenhar aqui um esquilo. Nona questão. Como se chama esse animal que você desenhou? Esquilo. Décima questão. Desenhe a parte da história que você mais gostou. Então, você vai desenhar. A gente fez a leitura do nosso livrinho de literatura, né? E vocês, com certeza, têm alguma parte que vocês gostaram mais. Então, vocês vão desenhar aquela parte que vocês gostaram mais. A parte que ele estava desenhando, né, em casa, ou lá lá perto da árvore com esquilo, ou a parte que os dois, ele fez o desenho com os dedinhos. Então, você escolhe uma partezinha que você achou mais importante, que você gostou mais, e desenhe aqui na questão 10, tá bom? Chegamos ao fim da nossa aulinha de hoje, da nossa explicação do TD. Vamos dar início agora ao nosso conteúdo que fala sobre acróstico. E o que é acróstico? Acróstico, composição poética na qual o conjunto das letras iniciais dos versos compõe verticalmente uma palavra ou frase. Como, por exemplo, esse acróstico aqui. Com o seu passar a passo lento, anda sempre a passar. Anda sempre a passo a passar. Recolhe o pé a caça sem tormento. Andando a passo sem pressa de chegar. Com um só pé, a passo sem parar. Ora, põe-se lá, vocês adivinhar. Lendo outra vez, a passo e devagar. Então, acróstica são textozinhos na qual uma palavra, a palavra caracol, né, com a palavra caracol, eu fiz uma frase para cada letrinha da palavra caracol, desculpem. Estão vendo? Com a letra C eu fiz essa frase, com A aqui, com R aqui, com outro A aqui. E formamos esse textozinho com a palavra caracol. Isso é um acróstico. Outro exemplo. Com a palavra amor, eu fiz a palavra alegria, música,
oscuridade e riso. Agora sim chegamos ao fim da nossa aula, tá bom, meus amores? Vocês agora vão responder nossa atividade do livro da página 20 e 21, tá bom? E não esqueça do TDzinho. Um grande beijo e até a nossa próxima aula. Tchau!